Amor, bom dia a todos. Mais um dia. Muito lindo passeio, né? Um passeio como esse abre a nossa mente, não é verdade? Eu quero somente fazer menção aqui de um texto, em conformidade com o que foi lido hoje pela manhã, né, acerca de Jope. O texto que eu quero ler está em Atos dos Apóstolos, capítulo 10, versículo 23 e versículo 24, que diz assim, 23. Então, chamando-os para dentro, o recebeu em casa, e no dia seguinte foi Pedro com eles, e foram com ele alguns irmãos de Jope. Versículo 24. E no dia imediato chegaram a Cesareia, e Cornélio os estava esperando, tendo já convidado seus parentes e amigos mais íntimos. Aqui vai começar a se cumprir o que Jesus deixou registrado em Marcos. Jesus disse assim: ide por todo mundo e pregai o Evangelho a toda criatura, e aquele que crê e for batizado, esse sim será salvo. Quando nós olhamos a história do apóstolo Pedro, a Bíblia vai nos dizer que antes dele fazer missão, ou antes dele tomar qualquer rumo em sua vida, ele foi cheio do Espírito Santo. Lá em Atos capítulo número 2, a Bíblia vai dizer que ele foi cheio do Espírito Santo. E agora Pedro, ele tinha uma dificuldade, ele tinha uma dificuldade em aceitação com os gentios, por ser judeu. Por isso que o Espírito Santo, né, visita Pedro, e ao visitar o apóstolo Pedro, ele dá aquela revelação. E mesmo assim, a Bíblia vai dizer que ele teve resistência de ir ministrar ou ir falar de Jesus para outras pessoas. Se nós fazemos uma aplicação para os nossos dias de hoje, isso não acontece conosco? Talvez um amigo nosso, talvez um parente nosso, talvez nós colocamos em nossa cabeça, faz assim, não dá resultado. Não adianta pregar, não adianta falar de Jesus para ele, porque é como palavras que saem ao léu, palavras que não voltam, e não vai fazer nenhuma diferença. Não é assim que acontece com muitos de nós? Se julga antes de saber. Se julga antes de saber. Hoje eu estava conversando com a dona Júlia, né, e aí me chamou a atenção algo que o Espírito Santo falou ao meu coração, pastor Joel, que nós somos detentores de palavra de vida. Amém? A palavra que nós recebemos de Jesus é palavra que gera vida, é palavra que liberta a vida, é palavra que transforma a vida, independente de quaisquer que sejam a religião ou a criação ou o credo, independente. Quando Pedro recebe a revelação vinda do céu, o mesmo Cornélio, que era gentil, centurião, né, que morava aqui nessa região, ele recebeu também uma palavra vinda do céu, como foi mencionado hoje pela manhã. E é interessante que Deus não deixa ninguém confundido, não é verdade, não? Ele testifica no coração de cada um de nós, né? Ele fala ao coração de cada um diferente, de uma forma diferente, para que cada um venha entender a maneira que o Espírito Santo quer trabalhar, ou quer falar, ou quer agir. O mesmo Cornélio, que tinha suas obras, fazia obras, orava, buscava Deus, reverenciava Deus, agora ele vai receber uma revelação que ele tem que ir ao encontro do apóstolo Pedro. Nós andamos, fiz questão de perguntar para a Maíva, nós andamos a cerca de 30, 40 quilômetros hoje, né? Caminho de um dia a pé, segundo ela nos informou. Entendo. Pedro vai sair de Jope e vai vir ao encontro de Cornélio a caminho de um dia. Não sabemos se estava sol, se estava chovendo, mas ele veio. Ele não mediu distância. Ele não colocou empecilho. Ele não mediu dificuldade para poder falar do amor de Cristo para uma pessoa necessitada. Olha que coisa linda o Espírito Santo nos revela aqui. Quantos de nós temos colocado em nossa mente dificuldade? Não vou hoje não, porque está chovendo. E a pessoa lá esperando receber uma palavra de vida, uma palavra de libertação, uma palavra de cura, esperando receber um abraço. Somente para poder a pessoa ver eu e ver você e falar assim, olha, verdadeiramente Jesus é na vida de cada um de vós. Sabe aquele dia que você sai de uma reunião, de um culto, né, que você sai munido, que você sai cheio do Espírito Santo e conhecedor da palavra? Aí você chega na sua vizinhança, né, e as pessoas que ali não professam a mesma fé que você.